Oi pessoal, aqui quem fala Lucas Games, aqui do canal de Minecraft. Casinho com tu te meteu o Rafa porque ele não tá hoje aqui. O que nós vamos fazer hoje? Nós vamos para o Nether sem ele, porque próxima vez eu vou gravar com ele, galera. Porque hoje é uma coisa diferente. Vamos tentar, né? Como nós tá perto do fim, quase conseguindo fazer do quase do fim. E deixa seu like, se inscreve no canal e aperta o sininho nas coisas. E também uma coisa, compartilha com os amigos e escreve nos comentários, galera. E se inscreve no canal do time do Rafa, tá na descrição do vídeo. E bora pro vídeo! Ai ai, galera. Ó, eu minerei muito, galera, antes, né? Ó. Ó, e tu, galera. Pera aí, eu caí dentro da lava, não sei onde está, ó. 32, camada 32, beleza. Camada 32. Beleza, galera. Olha que bioma eu encontrei. Epa! O cara caiu aqui, ó. Dentro da lava. Eu encontrei esse bioma. Mas vai ter Enderman. Sério, galera. Encontrei esse bioma, vai ter o Enderman, nós pode fazer com isso. Ó. Eu quero encontrar Netherrick também. Com o Twitch Rafa e nós também fazendo um monte de coisa. Encontrar baú. Aventurar muito. Ó. Cheguei. Cheguei. Picolete de diamantes. Ah não, tá de brincadeira comigo. Não vou conseguir chegar a tempo lá. Bioma novo. O Enderman. Pegamos no madeira aqui. Ai, galera. Encontro. Eu sei, eu já fiz tudo. Vamos lá de novo. Ó, eu morri, galera. Teia. Só acho, né? Ó, galera, antes eu fiz esse baú, né? Vamos pegar um pouco aqui. Vamos fazer um capacete só. Ó. Ó, capacete fica bom. Vamos guardar esse ouro. Nossa. Esse lá, toma. Vim um monte. Toma. Boa. Vamos encantar. Com lápis azul. Oh, que bom, aqui fica um lugarzinho bem bom, né, galera? Só com capacete fica muito bom. Oh, encontrei mais para lá, ó. Ai, tomei dano de queda. Ainda. Ainda é muito difícil. Não, é complicado. Eita. Opa. Uma espada. Que isso? Ah, é Luiz. Deixa eu pegar um pouco de madeira pra nós ter madeira. Não pegar fogo, né? Esse Enderman. E não sei aonde ele para. Ai, ai, ai. Cadê? Ué, cadê? Ué, não tem ainda pior.
Corre, galera. Corre. Eu preciso correr. Não. Meu Deus, galera. É muito difícil derrotar Enderman. Meu Deus, galera. Vamos minerar aqui. Ó, é muito rápido quebrar. Ó, meu Deus, ó. Toque lá. O Belinho. Galera, aqui, ó. Não. Bota aí, comentário e deixe muito like. Galera. Não. Encontrei Netherrack. Eu preciso de 4 blocos desse. De Netherrack. Para ainda eu. Fazer o Netherrack mesmo, né? Eu tô muito feliz. Deixa o teu like, comenta aí, vocês gostaram do vídeo. Eu vou achar mais, vou tentar achar mais. Todo dia ele vai estar, tá, galera? Então deixa o teu like, se inscreve no canal. Eu ia terminar o vídeo, olha o que eu encontrei. Uma Netherrack! Agora nós faz, galera, deixa aquele top de like. Eu vou quebrar isso, eu vou mostrar pra vocês como faz isso. Quero mostrar pra vocês como faz Netherrack, galera. Cadê? Beleza, olha o que vai acontecer, olha o que vai acontecer, galera. Isso. Esse Netherrack. O Netherrack é muito top, Derritos. Vamos transformar essas pepitas em ouro mesmo. Eu tenho muito ouro mesmo. 8. É muito incrível. Preciso de 4 ouro só. 4 ouro. E 4. Pode fazer a volta. Qualquer volta, galera. Não tem importância. Pode bagunçar aqui, baguncei e virou Netherrack. Com ouro, galera. É muito bom usar ouro. A espada do Rafa. Eu tenho um Netherrack. Falta muito pra nós transformar. E vocês gostaram? Pegando Netherrack. E falou! Até mais!